Se você está com uma pessoa querendo fazer planos para o futuro, mas a pessoa não dá o próximo passo e não te pede em namoro ou em casamento, hoje eu vou te dar uma ajudinha. Vamos explorar uma técnica muito poderosa para fazer uma pessoa te pedir em namoro ou em casamento, aplicando a lei universal da atração para amplificar a sua energia e a sua frequência, ajudando você a realizar o seu desejo. Eu sou Cíntia Brunelli e eu te convido a se inscrever no canal, porque tem muito conteúdo importante vindo por aí. O processo para fazer uma pessoa te pedir em namoro ou em casamento envolve visualização e escrita. Primeiro, pegue um caderno e uma caneta. Sente-se em um local tranquilo, onde você não vai ser interrompido, e escreva uma carta para um amigo ou um familiar, contando que você está muito feliz porque você recebeu um pedido de namoro ou de casamento. Aliás, se for um pedido de casamento, você também pode escrever nessa carta que você quer que essa pessoa que você vai endereçar a carta esteja presente no seu casamento. Coloque também os detalhes, como foi que o pedido de casamento aconteceu, onde é que vocês vão se casar, quem é que vai ser convidado, coloque os detalhes que sejam importantes para você. Se no seu caso você quer apenas um pedido de namoro e não de casamento, você pode adaptar para o seu caso. Você pode escrever que você está muito feliz de terem oficializado o namoro e que agora você vai conhecer a família dele e ele vai conhecer a sua família, e você e a pessoa estão fazendo muitos planos de futuramente irem morar juntos ou de saírem viajar juntos. Enfim, você vai escrever o que você quer que aconteça. Mas você vai escrever como se já tivesse acontecido? É importante que esse seja um exercício divertido de fazer. Você vai escrever essa carta para um amigo ou para um familiar, alguém muito querido, e que você adoraria poder contar essa novidade. Depois que você terminar a carta, você vai dobrar, vai colocar em um envelope e vai guardar essa carta em um local seguro. Depois você vai fazer um exercício de visualização, visualizando a pessoa te pedindo em namoro ou em casamento. Imagine o lugar, se vocês estão sozinhos ou com a família, e crie o pedido na sua mente. Como vai ser? Você vai receber flores? Ele vai se ajoelhar na sua frente? O que é que ele vai fazer? É essencial que você consiga fazer essa visualização claramente, pois isso é o que torna a técnica eficaz. E sinta-se feliz durante a visualização, porque isso acelera a realização do seu desejo. Você precisa se sentir confortável com a visualização, acreditando que é possível. O seu desejo não pode ser a imagem do impossível. Se você acha impossível que ele faça um pedido de casamento te jogando pétalas de rosas do alto de um helicóptero, então não fique visualizando isso. Precisa ser um pedido que você considere possível e que você se sinta feliz e confortável ao imaginar. E para você ser pedido em namoro ou em casamento, você precisa, antes de mais nada, acreditar que é possível que isso aconteça. Isso é crucial, porque muitas pessoas não vivem relacionamentos felizes porque elas não acreditam que o outro possa se apaixonar intensamente e amar de verdade. Você precisa se permitir ser amada e se sentir capaz de atrair o amor. Se você tem dificuldade em acreditar nisso, eu sugiro que você faça essa técnica aqui pelos próximos 7 dias. Todas as manhãs, olhe para si mesma no espelho e repita com fé essas palavras, por apenas 15 segundos. Eu sou amada. Eu mereço ser amada. Eu me permito ser amada. Eu sou capaz de ter um relacionamento feliz. Ou você pode falar outras frases, se você preferir, mas com esse sentido, afirmar que você merece e que você é capaz de atrair o amor. Foque em você mesma e nos seus sentimentos sobre ser amada, porque para ter o amor de alguém, o foco tem que ser você. O amor que você recebe dos outros é proporcional ao amor que você sente por si mesma. Pense sobre isso. E durante a realização da técnica, você não pode ficar com ansiedade. Isso não pode. Ansiedade paralisa o processo.
Após fazer a técnica, relaxe e não pense mais nisso. Deixe que o universo faça o seu trabalho. Siga todos os passos cuidadosamente e com muita fé, e você vai ter resultados incríveis. Se você chegou até aqui, escreva nos comentários: agora ele vai me pedir em namoro, ou agora ele vai me pedir em casamento, dependendo de qual é o seu caso. Se você deseja ter acesso a técnicas mais aprofundadas para atrair alguém, fazer uma pessoa pensar em você, ou mesmo manifestar em outras áreas da sua vida, como dinheiro, prosperidade, sucesso, eu te convido a conhecer o treinamento Mestres do Universo. Você pode conferir mais detalhes clicando no primeiro link da descrição desse vídeo. O treinamento Mestres do Universo não se limita a uma área da sua vida. Ele é uma ferramenta poderosa que pode criar mudanças em todas as áreas. É uma jornada de transformação total para uma existência mais plena e mais feliz. O treinamento Mestres do Universo é a sua chance de realmente governar a sua própria vida. E você pode experimentar por 7 dias, porque ele tem 7 dias de garantia. O link está na descrição do vídeo. Eu também já tenho centenas de vídeos gratuitos aqui no canal para te ajudar. Eu quero te ajudar! E tudo o que você precisa fazer é assistir aos vídeos. Vou deixar aqui uma indicação de playlist, uma lista grátis com vídeos sobre telepatia e lei da atração para o amor. Até!